crianças vão ficar no nosso trailer quando chegar os outros. Então toda essa parte onde tem essa madeira aqui, tudo é essa parte que saiu antes quando o Cristiano. É. Mostra. Aquelas umas coisas de geladeira. Pra botar na geladeira, geladeirinha ali. Vou parar de filmar pra tirar meu sapato.